Em Iguape, tem até amanhã um dos principais eventos do estado, é o Revelando São Paulo, que traz a cultura do interior paulista para o Vale do Ribeira. 82 cidades do estado estão representadas no festival. Um pavilhão foi montado com produtos típicos e marcados pela diversidade. O Revelando é uma vitrine para os artesãos. Nos espaços montados para eles, a criatividade faz toda a diferença. As peças são variadas e podem nascer a partir de uma simples fotografia. Eu tiro a foto, né, tem que ser foto bem detalhada, passo na madeira, né, e faço o entalhe. Seu Adilson é de Angatuba, no interior de São Paulo. Há 10 anos ele montou um alambique. A cachaça é feita de forma artesanal, né? E o nosso produto hoje é muito reconhecido no país, como uma marca, né, no nosso país. Então a cachaça hoje é a nossa cultura, coisa que veio do interior, dos nossos antepassados, né? E até hoje é muito apreciada. Já seu Adalto é de Santo Antônio da Alegria, na região de Ribeirão Preto. Viajou por 8 horas até Iguape e trouxe um doce de jaracatiá, uma árvore da família do mamoeiro. Na panela, ele ganhou cor e sabor, uma receita familiar, segundo ele. Meu bisavô que trouxe essa ideia, e aí ele ensinou o meu tio, meu pai, e foi passando de geração para geração. Teve um curioso lá, mais ou menos há 100 anos, que imaginou que uma árvore poderia dar doce. Então, e saiu esse doce e deu certo. O tronco de uma árvore faz um doce legal. Na praça de alimentação, outros pratos saborosos e que receberam nomes diferentes. A cidade que eu vim é de Joanópolis e lá, segundo os mais antigos, lá tem muito lobisomem. Daí a gente faz a comida do lobisomem. Mas o que o lobisomem come? Ele come o quê? Ele come frango, come porco. Então é a roça de milho, roça de arroz, roça de feijão, é o que ele encontra pela frente. E é uma delícia. É uma delícia. Quem quiser vir experimentar, estamos aqui até domingo. Quem vier a Iguape ainda vai conferir apresentações de grupos regionais e terá a oportunidade de prestigiar a cultura do estado. Tem coisa diferente que a gente não apreciou ainda e conhece aqui e vê aqui. Eu acho a melhor festa de Iguape, sabe? E não vejo a hora assim que chegue. Desde a chegada da Santa é uma coisa muito linda, né? E depois esse artesanato aqui é maravilhoso. O Revelando Iguape traz ao Vale do Ribeira o trabalho de artesãos de 85 cidades do estado de São Paulo. Com certeza é uma ótima oportunidade para conhecer o artesanato regional e a comida típica de cada região. O Revelando Iguape acontece no Centro de Eventos Prefeito Casemiro Teixeira.